dar um tranquinho aqui. Gustavo na tornada, hein? Eu no XR nova dele, moleque. É gás. Aí, ó, Gustavo, ó, 13 anos, pilotando Tornadão 300, olha lá, ó. O moleque vai dar bom, hein? Daqui a pouco eu vou perder o Tornadão pra ele, vou pôr essa XR aqui pra mim. Bota a segunda, Gu. Bota a segunda. Empurra ela, sai fora. Empurra ela. Devagarinho. Liga ela, liga. Galera, nós estamos treinando um colega aí, ó, o Bruno. Tem 5 anos que ele não vê uma moto.
tá no tornadão, ó. Olha lá. Xerrinha. Empurra ela. Liga ela e empurra. Não, liga ela, Bruno. Vai lá, vai lá. Volta, volta. Aí, de uma vez só agora. Olha o Gustavo, ó, pra frente, esse moleque, rapaz. Aí, de uma vez sobra. Tá bom. Liga. Bota o ponto morto. Ih, viu também? Aí já liga ela.
Bota a segundinha pra descer aí, já vai dando um tranquinho nela. Tá acabando a trilha já. Aí não freia não, usa a embreagem, só dá um tranco de segunda. Solta ela. Nó. Espera aí. Vai pra frente aí, Gustavo. Para lá pra frente lá, que eu volto. Onde você desceu agora? Vai, Gu. É por baixo. Por baixo. Quem vai pilotar Tornadão hoje é o Gustavo, hein? Ó, piloto, ó, 13 anos, ó. Olha lá, ó. E eu tô aqui, ó, de XRF. Segura esse boi brabo aí, hein? Bota a embreagem pra cá, ó. Arrasta ela pra dentro. Isso. Desliga. Bateu dentro do meu olho, ó. Vê se machucou. O galho bateu dentro do meu olho. Andar de viseira aberta. Monta aí, Igor. Vou botar primeiro e sair. Eu vou ter que ir lá embaixo ligar essa moto. Lugar assim você diminui um pouco. Espera eu, tá? Espera que eu vou dar um tranquinho aqui na sua moto que tá sem bateria.
É só firmar a mão. Reto, reto. Espera aí. Vamos aí, vai. Sai de baixo. Tem sim que você tá indo bem. Usa a embreagem, entendeu? É reto. Aqui que é mais difícil. Usa a embreagem. Não tem medo não. Aí lá em cima, quando tiver uma divisa, você pega pra direita. Tá indo bem, só frear. Aí, isso aí. Motinha pesada pra ele, ó, moleque. Desce com ela engrenada, tá, Gu? Olha o decidão. O moleque é bruto, ó. Devagarinho, Gu. Isso. Cai não, moleque. Pelo amor de Deus, essa bigorninha. A moto é pesada demais, ó. Ui. O moleque anda muito. Tô falando. Filho do Gava. Gava roia. Vai devagar aí, hein? Vai devagar aí, devagar. Devagar, pra traseira não descer muito. Solta a embreagem. Aí. Ali você é tranquilo. Ajeita a moto primeiro pra depois você ir. Só acelerar. Olha o morrão. Vai lá, moleque bruto. É, rapaz, tornado chega a ter um batido diferente, ó. Estala na descarga. Ê, moleque doido! Isso aí, garoto! Vai devagarinho, passa devagar. Porque é pesado demais. Tornado é pra quem tem força. Ó.
Depois de hoje ele nunca mais reclama da XR dele. Oh. Quase que eu caio. Pra cá, ó. Bota primeiro. Aqui, ali, depois quando você acabar de subir, você joga o peso pra cima pra não cair pra baixo, tá? Pode ir, sei lá, de primeira se você quiser. Moleque bom. É aí, vai devagarinho. Esse é XRF, bichinha levinha, gente. Tem um mosquito na pista. Opa! Deixa eu ver. Dá pra você sair dela empurrando devagarinho fora? Vai. Segura lá a sua. Ó, não deixa morrer não, hein, mané. Vamos trocar que o menino tá cansado. É, cansado, mas é foda, tá vendo? O problema da tornada é isso aqui.